Meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu tô bem. Bom, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês alguns recebidos da sala online, tá bom? Eu sei que vocês gostam bastante, faz tempo que eu não trago aqui pro canal algum vídeo mostrando os recebidos, né? Então é isso, se você gosta de vídeos como esse, por favor, pra me ajudar, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho que são as notificações. Sempre que eu postar alguma novidade daqui, você recebe daí. É isso, bora pro vídeo. Bom, então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês, tá? Essa é a caixa que eu ganhei. Aliás, tem duas aqui. Resolvi mostrar pra vocês os dois recebidos que eu tive da sala online. Na verdade, todo mês eu recebo uma caixinha, mas aí eu fiz esse acumuladinho de duas caixinhas pra mostrar pra vocês, tá? Gente, olha só. Recebi esse Hidra Babosa Restauração Profunda. Existe outros Hidra Babosas, né? Esse é de restauração, acho que eu trouxe aqui no canal um de hidratação, vou colocar o link aqui embaixo na descrição, a resenha, tá? Olha só, ele parece ser muito bom, eu ainda não usei, por isso mesmo eu ainda não trouxe resenha pra vocês, mas ó, maravilhoso, um kitzinho de shampoo e condicionador. Ganhei esse Tô de Caixinhos Multi Baby, olha só que lindo, de 300ml, e ele é multifuncional, ou seja, ele serve como condicionador, como várias coisinhas assim, sabe? Pelo menos é o que tem. Veio essa bolsinha, olha só, gente, que linda. Ó, orgulho de todas as minhas cores sala online, é uma necessairezinha, né, na verdade? E olha só, já vou levar em viagem, porque ela é muito linda. Eu, pelo menos, achei muito bonita. Aí nós temos aqui um ativador de cachos, olha só que legal, já trouxe também, eu acho que o creme de pentear, não sei se shampoo e condicionador, eu vou deixar o link aqui embaixo, falta, salvo engano, esse ativador de cachos, que eu não testei, quando eu testar, não tenha dúvidas que eu vou trazer resenha aqui pra vocês, tá? Bom, próxima caixa, esse aqui, que vocês já têm resenha aqui no canal, outro vídeo que eu vou deixar aqui na descrição, que é o óleo de manga, tá? Ele é o de 1 kg e, assim, um dos produtos que eu mais gostei até então da sala online. Pra quem não sabe, já faz mais de 2 anos, acredito, que eu tenho essa parceria com a sala online. E esse é um dos produtos que eu mais gostei, só pra vocês terem noção, durante esses 2 anos. Esse Day After já é o líquido, como se fosse a primeira vez, ele é vegano, enfim, tudo de bom. Eu já tive a oportunidade de testá-lo, tá? Não vai ser a primeira vez que eu testei, mas eu não trouxe resenha pra vocês. Mas eu vou trazer dessa vez, porque eu acho maravilhoso. Eu recebi esse aqui de mel, que também tem resenha aqui no canal pra vocês, mais um vídeo que vai estar na descrição. Gente, desculpa as notificações do celular, esqueci de desligar. Pera aí, eu vou desligar agora. Pronto, acho que agora parou a notificação, hein? Recebi esse aqui de mel, é outro vídeo que vai ter aqui pra vocês na descrição, é um ativador de cachos, tá? E eu já falei pra vocês, tanto o shampoo, o condicionador e esse ativador de cachos, assim, também é um dos meus preferidos, porque eu acho que hidrata muito o cabelo. Recebi esse ativador de cachos Profix, tá? Também é um dos produtos, assim, preferidos da vida, tem também resenha aqui no canal dele, tá? Recebi esse ativador de cachos umidificador, que eu achei incrível, de óleo de argan e proteína do arroz. Achei, assim, incrível mesmo, me surpreendeu pra caramba. Essa água de coco que eu trouxe lá no comecinho da parceria, e ele segue comigo intacto até hoje, essa online enviou de novo, tá cheinho, graças a Deus. Vou usar muito, uso muito, aliás. Esse aqui, ativador de cachos de vinagre de maçã, também trouxe lá no comecinho da parceria com a sala online. Acho que ano retrasado eu trouxe aqui a máscara de hidratação, esse daqui, o creme de pentear, enfim, aqui no canal. Mais um Tô de Caixinhos, só que esse é creme pra pentear, não é um ativador de cachos, tá? Porém, é da mesma linha
Linha Kids. Eu só não sei se eu trouxe ele aqui no canal, mas eu vou dar uma olhadinha e se tiver, vai estar na descrição. Penúltimo, essa máscara maravilhosa de anti-queda, 3 vezes menos queda. E ela é maravilhosa mesmo, mesmo, mesmo. Eu não posso falar em relação à queda, mas eu posso falar em relação à hidratação, que eu me surpreendi bastante. Meu cabelo, eu não sou de hidratar horrores o meu cabelo, não é um hábito legal, mas eu não sou de hidratar horrores, assim, essa hidratação mais profunda. Então, quando eu faço, dá pra saber se a máscara presta ou não, porque o meu cabelo, meu Deus, fica diferenciado. E, gente, por último, mas não menos importante, esse gel de definição, que recentemente fiz resenha dele aqui no canal também. Ele me surpreendeu muito, eu nunca tinha usado um produto em gel, apenas as gelatinas, mas em gel, como se fosse um creme, não. Esse também é Profix, tá? E assim, eu me surpreendi muito. Ou seja, gente, foram esses os produtos. Caso você tenha curiosidade de saber mais a respeito de algum produto, comenta aqui embaixo, tá bom? Que com certeza eu vou testar e vou trazer aqui no canal pra vocês. Ou vai ter link na descrição de algum desses produtos também pra vocês assistirem, tirarem as suas dúvidas, tá certo? E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Curte, comenta e compartilha. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!